Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a partir de janeiro do ano que vem, os planos de saúde vão ter que oferecer 37 remédios para o tratamento domiciliar de câncer. Municípios com menos de 50 mil habitantes ou em situação de emergência por causa da seca já receberam mais de 7.600 máquinas e equipamentos, como retroescavadeiras, caminhões-pipa e motoniveladoras. E ainda, Petrobras lidera o consórcio e vence o leilão para a exploração do petróleo do Campo de Libra, do pré-sal brasileiro. Estas e outras notícias daqui a pouco às 7 da noite na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!